sei como uma pessoa de coragem chegar em mim e falar que meus ciúmes é fofinho. Ai, ciúmes fofinho, bonitinho. Mano, você já viu tanto caso na internet, na televisão e porra toda, de marido que mata a mulher, de mulher que mata o marido por causa de ciúmes? Agora imagina o que eu posso fazer com você, desgraça. Você já me enche o saco o dia todo. Me manda mensagem 24 horas. Te vejo todo dia naquela porra de escola. Derrota na minha cara, dá o N em mim ainda. Agora imagina o que eu posso fazer com você. Porque eu não sei. Antigamente você era mó solitária, sabe? Só comia sozinha no intervalo, não trocava ideia com todo mundo. Ninguém passava lição pra você. Aí eu cheguei tipo como? Aí eu cheguei tipo um presente na sua vida, sabe? Esquema da hora. Empresta minhas canetas coloridas pra você. Empresta a apostila. Não esquece disso. Ultimamente você tá com umas putaria de querer outras amizades. Sabe como eu percebi isso? Eu peguei seu celular, fui desbloquear a tela e já não era a mesma senha. Eu não tô falando nada, mas se a pessoa mudou a senha do celular, é porque não quer que eu mexa. E alguma coisa tem aí. É vagabunda que tem aí no meio, claro que é. Onde já se viu isso? Você acha que eu não percebo ser de papinho com as outras meninas na escola? Quem sabe quando eu falto, você empresta foninho pra outras vagabundas. Olha, aprende uma coisa. Duas coisas que eu não divido na minha vida. É você e comida. Então para de fazer coisa que me irrite. Já tem uma na sua vida. Eu sou uma pessoa exemplar na sua vida. Eu completo a sua vida. Eu sei o quê? É nada, é nada. E você tá tipo como ultimamente? Só fazendo merda. Você quer chegar um dia e sua mãe vê a notícia na televisão? Jovem mata a melhor amiga na escola por causa de ciúmes. Você quer que sua mãe veja isso? Então presta atenção no que eu falo. Para de ser assim. Sou a melhor pessoa na sua vida. Olha, eu gosto de você. Mas eu gosto muito. Mas quando você me deixa com ciúmes, aí eu não me seguro. E vocês que ficam de gracinho perto dos meus amigos, de papinho, lero, lero, toma cuidado, mas toma cuidado. Porque eu não sou muito de falar, tá ligado? Eu gosto de fazer as coisas tudo certinho e não deixar vestígios. Toma cuidado, porque eu também sei brincar.